身の平和、真の平和、口、お化粧、見えない、見える、腕、痛み、いい気持ち、感じる。Imagens antárticas. Ela
abandona as imagens da TV mundial e vira o seu rostinho pra esquerda, observando o Oceano Pacífico. Um território marítimo reservado pra inofensivos testes bélicos da OTAN. Futuros foguetes intercontinentais explodem pacificamente no horizonte do Pacífico. Cabeleira loura entremeada por tranças de poliuretano vermelho. Boca carnuda ideal pra batom forte. Escorpião tatuado na base da espinha. Coxas de quem faz jazz. Imensos olhos azuis. Noite estrelada. No meio dela, dirigindo uma Ferrari vermelha à beira de um abismo canadense, uma loura condenada. Facada, leite, moça. Facada, leite, moça. Facada, leite, moça. Facada, leite, moça. Viviane Vancouver é a mais famosa fotógrafa hiperrealista do mundo. Usou toda sua rara sensibilidade sádica para transformar atentados terroristas, crimes passionais, desastres ecológicos, catástrofes industriais, conflitos de rua, acidentes cirúrgicos, nas mais terríveis naturezas mortas que nenhum pintor jamais ousou transar. Essa loura de sensualidade, sente, é atormentada por uma nostalgia da matéria bruta, da qual o homem e a mulher são os acidentes mais famosos. As revistas mundiais pagam milhares de dólares para ter as fotos de Viviane Vancouver publicadas em alto relevo. Mas o FBI descobriu que Viviane estava se excedendo na sua fissura por naturezas mortas. Estava pagando pessoas para mutilar, matar, se matar, explodir lugares. Noite estrelada, no meio dela, dirigindo uma Ferrari vermelha à beira de um abismo canadense, uma loura condenada. Facada, leite, moça. Facada, leite, moça. Facada, leite, moça. Facada, leite, moça. Agora Viviane vai na direção da sua residência. Fica no sótão de uma estufa artificial onde cientistas vegetais pesquisam plantas carnívoras. Eles passam botânica spray nas pétalas que mordem. Viviane atravessa a estufa e chega no sótão. Toma uma decisão olhando para uma faca vibradora. Pega o telefone, liga para o seu empresário, para o seu advogado e para o delegado mais próximo. Pede pra eles estarem dali a meia hora na sua residência. Pede pro seu empresário transformar o que encontrar num pôster hiperrealista. Desliga o telefone. Tira a roupa. Coxas de quem faz jazz. Lambuza o corpo com leite condensado. Coloca 10 polaroides disparadas em volta da sua cama rosada. Apanha sua faca vibradora preferida e começa. Facada 1. Facada 2. Facada 3. Facada 4 até chegar no coração. Facada 5. Facada leite moça. Facada leite moça. Facada leite moça. Facada leite moça. Meia hora depois, chegam o empresário, o advogado e o delegado, que diz o seguinte: eu nunca vi um corpo delito tão lindo quanto esse. Cabeleira loura entremeada por tranças de poliuretano vermelho. Boca carnuda, ideal pra batom forte. Escorpião tatuado na base da espinha. Coxas de quem faz jazz. Imensos olhos azuis.
entre pântanos de esmalte, lixeiras de sucata, cosmética. Perto de um escorpo paralelo, líquida papel de detritos comerciais. Líquida papel de detritos comerciais. Um piloto de rali subterrâneos vai trepando, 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 trepando. Um piloto de rali subterrâneos vai trepando, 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 trepando. Como a narcótica android no seio, com a bateria no fim. Como a narcótica android no seio, com a bateria no fim. A voz dela são pedaços de palavras japonesas. A voz dela é uma longínqua disco music. A voz dela são pedaços de palavras japonesas. A voz dela é uma longínqua disco music. Mitsumi sound, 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 Mitsumi sound. Líquida papel de detritos comerciais. Líquida papel de detritos comerciais. Um piloto de rali subterrâneos vai trepando, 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 trepando. Um piloto de rali subterrâneos vai trepando, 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 trepando. Como a narcótica andré de liceu, com a bateria no fim. Como a narcótica andré de liceu, com a bateria no fim. A voz dela são pedaços de palavras japonesas. A voz dela é uma longínqua disco music. A voz dela são pedaços de palavras japonesas. A voz dela é uma longínqua disco music. Mitsumi sound, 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 Mitsumi sound. Niedersachsen, Nordrhein-Westfalen, Hessen.
até me inspira de despertar a tentornia, rolando a roupa, quando a gente pode. Até me inspira de despertar a tembleba e tantonia, em glória de volta. Até me inspira de despertar a tentornia, Renânia, Brandenburgo, Stuttgart, Leipzig, Munich, Leipzig, Munich, Leipzig, Munich, Kassel, Hamburgo, Dresden, Bavária, Westfália, Westfália, Westfália.
fotógrafo atravessa um shopping de dois, um lugar onde você encontra todo tipo de macumba. Macumba eurasiana, macumba africana, macumba brasileira, macumba americana. Macumba eurasiana, macumba africana, macumba americana, macumba brasileira. Um fotógrafo atravessa um shopping de vitrines, um lugar onde você encontra a nata da escória mundial, o melhor do lixo civil internacional, marginais industriais encurralados, imigrantes fugitivos na Europa unificada, turcos, otomanos, espanhóis, sarracenos, fenícios, libaneses, iugoslavos, croatas, iraquianos, assírios, iranianos, persas, indonésios, polinésios, asiáticos em geral, que colorjetam nas paredes públicas a inscrição milenar: as antigas civilizações voltarão em forma de gíria. As antigas civilizações voltarão em forma de gíria. Gíria macedônia, egípcia, assíria, sérvia, croata. Gíria babilônia, gíria macedônia, egípcia, assíria, sérvia, croata. Gíria babilônia. As antigas civilizações voltarão em forma de gíria. As antigas civilizações voltarão em forma de gíria. Gíria macedônia, egípcia, assíria, sérvia, croata. Gíria babilônia, gíria macedônia, egípcia, assíria, sérvia, croata. Gíria babilônia. Mecânico negão, eletricista, sai na noite de São Paulo provocando poltergeist. Com microatari, microcomputer, micro TV fora do ar. Com microatari, microcomputer, micro TV fora do ar. Sai na noite de São Paulo provocando poltergeist. O mecânico negão eletricista sai na noite de São Paulo provocando poltergeist. Com micro Atari, micro computer, micro TV fora do ar. Micro Atari, micro computer, com micro TV fora do ar. O mecânico negão eletricista sai na noite de São Paulo provocando poltergeist. O mecânico negão eletricista sai na noite de São Paulo provocando poltergeist. Com fragmentos de fúria parabólica, fragmentos de fúria parabólica, com fragmentos de fúria parabólica, com fragmentos de fúria parabólica. Com micro Atari, micro computer, micro TV fora do ar. Com micro Atari, micro computer, micro TV fora do ar. Sintoniza uma blonde telepata. O negão sintoniza uma lourida de média. O negão sintoniza Santa Clara de Assis. E o negão sintoniza Santa Clara de Assis. E o negão sintoniza a padroeira da TV. E o negão sintoniza Santa Blonde telepata. Santa Clara, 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 Santa Clara,
muito tempo na Idade Média, da cidade Budapeste. Mulheres haiduks, guerreiras camponesas, amantes ancestrais do lirismo pornô. Amantes ancestrais do lirismo pornô. Habitavam as margens do Danúbio, atraindo aventureiros eslavos. Aventureiros eslavos. Com suas grinaldas brancas, seus peitinhos de fora, seus penteios buquê de camurça escura. Essas mulheres criavam brancos pavões de rapina. Essas mulheres se alimentavam com a carne das fêmeas dos brancos pavões de rapina no cio. Há pouco tempo, nas eleições pro parlamento italiano, parlamento, parlamento italiano, parlamento, uma descendente dessas mulheres foi eleita. Do mesmo jeito, do mesmo jeito. Grinaldas brancas, peitinhos de fora, penteios buquê de camurça escura. Lirismo pornô das brancas fêmeas de pavão no seio. Brancas fêmeas de pavão no seio. Quem é essa blonde magiá? Deputada pornô. Quem é essa blonde magiá? Deputada pornô. Ilona está na Itália. Está no Berilão, não. Das fêmeas dos brancos, pavões de rapina. O seu corpo sobrevive o cio eterno das fêmeas dos brancos, pavões de rapina. O seu corpo sobrevive o cio eterno das fêmeas dos brancos, pavões de rapina. Fugitiva, exército Israel. Soldada fugitiva, exímia antiterrorista. Soldada fugitiva, traidora do Mossad. Seu rosto é face bíblica, é loura como Eva. Seu corpo é encarnação sensual do Antigo Testamento, encarnação sensual do Novo Testamento. Não é Madalena, não é. Não é Salomé, não é.
Não é Jezabel, não é. Não é Dalila, não, não é. Seu nome é Judite Raquel. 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 Soldada fugitiva, virou cambista bélica. De uzes cor-de-rosa, de uzes cor-de-rosa. Nos morros zona sul do Rio de Janeiro. Nos morros zona sul do Rio de Janeiro. Seu nome é Judite Raquel. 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 Manto rosa chora. Bíblica V10. Falsa santa armamentista. Vedete Santa Pise. Vedete Santa Uzi. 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 Seu corpo é encarnação sensual do Antigo Testamento. Encarnação sensual do Novo Testamento. É loura como Eva. Seu rosto é face bíblica. Seu rosto é face bíblica. Não é Jezabel. Copacabana foi transformada num super gueto de capitalismo exacerbado. Um território paralelo a Sarney, Alfioff e Moreira. Um vácuo financeiro industrial dominado por gigantescas empresas transnacionais, gigantescas empresas armamentistas brasileiras. Copacabana está repleta de telões passando gigantescas imagens de tudo. Os habitantes do super gueto capitalista, no meio da vertigem audiovisual, costumam concentrar seu olhar no maior telão do mundo, onde passam ininterruptas imagens da mais bela e sofisticada das manequins. A manequim número 1, Silvia Pfeiffer. E o que sentem os habitantes de um super gueto capitalista? De tanto ver o mundo ser transformado em imagem, de tanto ver a vida ser transformada em show de realidade patrocinada, eles já não sabem o que é e o que não é real. Não sabem se seus sentimentos são seus mesmo ou se são ficção de personalidade. Bombardeados pelo delírio das ficções comerciais e não comerciais, eles vivem envolvidos com mundos que só existem no desejo. Para eles, o invisível já é uma coisa muito vulgar. O transcendental já é algo tão banal, devido às excessivas fotos, vídeos, filmes sobre a antimatéria, sobre os espectros microscópicos, devido às excessivas imagens divulgadoras do invisível. E quando o invisível já é uma coisa muito vulgar, quando o transcendental já é algo tão banal, que emoção espiritual resta
para os habitantes de um super gueto capitalista cujos olhos estão magnetizados pela excessiva presença de gigantescos televisores. A última emoção espiritual é a fascinação. Fascinação por imagens cada vez mais artificiais. Imagens que os façam pensar em mundos não humanos, em universos paralelos. E quem são as heroínas dessa fascinação espiritual? As manequins das revistas de moda mais sofisticadas, incorpóreas ladies, garotas de fisionomia etérea, mestras da sedução calculada. No meio da vertigem audiovisual, os habitantes de um super gueto capitalista costumam concentrar seu olhar no rosto da mais bela e sofisticada das manequins, a manequim número 1. Mundos não humanos, universos paralelos, fascinação espiritual, mundos que só existem no desejo. Silvia Pfeiffer.